E olha, a gente está preparando a edição deste sábado do quadro Na Sua Casa, do Repórter Cidadão. Nós vamos conhecer mais a história do seu Idílio Zanetti. Sua vida foi com a madeira e, olha, muita história para contar neste sábado. Não dá para perder, viu? Espero você. Até lá. Então, em 73, eu comecei com serraria em Coronel. É a primeira serraria em Coronel Freitas. Aí viemos para Xaxim.